E aí galera, beleza? Aqui é o Askevash. E no vídeo de hoje eu queria mostrar para vocês o melhor jeito de se pegar uma Voucher of Nogar Non-Member. Para isso, gente, vocês vão usar o Druiden, que é aquele pet que custa 5k de ACs. Só que para fazer esse negócio que eu vou ensinar para vocês, vocês não vão precisar comprar ele. Vocês vão vir aqui no shop do Nogar, vão clicar aqui na quest dele. Depois, após abrir a janela, vocês vão vir aqui no inventário. Selecionar um item de AC e pronto, apertar para deletar. Depois disso, vocês vêm aqui em Join Escherion e aceitam a quest Supplies to Spin the Wheel of Chance. Então, vocês vão aceitar a quest, vão matar o Escherion, vão tentar pegar o Elmo. Então, ele é o melhor jeito de se pegar Voucher No Member para quem é free. E não tá a fim de gastar seis com um dos pets, como o Druiden ou o Craig. Mas desse jeito aqui você praticamente tem o Druiden pra você, só que de uma maneira grátis. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse guia rápido. E não se esqueçam de se inscrever, deixar o joinha e deixar uns comentários aí. Até a próxima!